Neste Halloween, o burro está cuidando do pântano para o seu melhor amigo, Shrek. As portas estão abertas para os aventureiros que desejam passar uma noite mágica no lar do ogro mais famoso do mundo. No pântano do Shrek, os hóspedes terão a oportunidade de relaxar à luz de velas e cera de ouvido na encantadora cabana rústica dos filmes, aproveitar um parfait, trocar histórias ao redor da fogueira até tarde da noite e saborear uma pilha de waffles frescos pela manhã. E é claro, experimentar a privacidade do icônico banheiro externo de confiança do Shrek, situado entre as colinas das Terras Altas da Escócia, ou então tão distante. O pântano do Shrek foi recriado para encantar quem sonha em dormir em um dos cenários mais emblemáticos da DreamWorks. Esta é uma ação especial do Airbnb, em comemoração ao Halloween, e as reservas estarão disponíveis a partir do dia 13 de outubro, e três sortudos poderão ficar gratuitamente no pântano do Shrek. E aí, quem está pronto para viver essa experiência incrível?